Tá gravando isso? Hi guys! Gente, I'm so bilingues. E... gente, eu sou muito blogueira. Mas então, o que eu vim falar é que, gente, pra quem não sabe, eu vou viajar hoje. Hoje é dia 11 de janeiro. E eu vou pra Disney. Orgulha! O meu voo é 10h45. Vou começar a me arrumar agora, tomar meu banho, me arrumar. E olha, eu vou mostrar pra vocês como está a mala. Tá assim, olha. Tá vendo? Tem as coisas aqui, isso aqui é remédio. Tem essas coisas aqui. Aqui, ó. Tem outra mala, porque eu vou levar essas duas. Essa é gigante, essa é grande também. Aí desse lado não tem nada, tem só a sacola, esse casaco. E aqui também tem pouca coisa, ou seja, cabe muita coisa. Aí eu vou levar essa minha mochilinha. A roupa que eu vou usar está aqui. E essa malinha. E, gente, esses estão sendo os preparativos. E eu vou tomar banho pra ir agora, tá bom? Quando eu já estiver uniformizada, eu volto. Porque eu acho que isso aqui vai pro canal da minha irmã, se vocês quiserem, porque ela vai lançar uma enquete. E aí vocês votem sim, porque eu quero um vídeo meu, tá? Beijo! Fala, galera, tudo bem? Então, vocês já devem ter visto um vídeo aí da minha irmã fazer um vlog. O que você filmou? Filmei falando que horas eram, que eu tava me arrumando. Que ela tava se arrumando, que ela foi tomar banho. Então já a gente tá indo pro aeroporto, eu aqui com meu look summer. Ah, eu tava procurando essa roupa. Porque tava na bolsa rosa. Pra eu levar. Você pode levar. Tô aqui com o look summer, porque tá um calor, como vocês podem ver. E olha o meu look é Deixa winter. O look winter. Vou fazer um blur na empresa. To the pole, né? Gente, olha, uma dica muito boa. Vão de chinelo e leve aquela meia confortável na mochila, que aí vocês colocam, com o avião é um frio. Desgraçado. Aí vocês colocam e vocês saem... Perfeitas. Ai, caralho. Ui, enfiei minha coisa ali. E é isso. Adiós. Devidamente trajada, maquiada, plena e próspera. E, gente, o meu lookinho é a blusa, né, da excursão. Essa calça, moletom. Esse casaquinho é super quentinho. Esse chinelão. Que eu vou botar uma meia no voo. Argolinhas, minha pulseira e um elástico de cabelo. E as malas já estão no carro. E a gente só tá esperando dar a hora pra gente sair, porque é uma hora daqui ao aeroporto. E a gente só tá esperando dar a hora pra gente ir. Pegando meu sapato. Agora vou de um chinelinho. Vou levar um casaco porque aeroporto já se viu, né? Estou levando um Doritos. Não me achem exagerada, só porque é uma hora, né, gente? Até aí, é uma hora pra voltar, esperar lá. Aí vamos, né? Vamos que vamos. Clara, what are you feeling right now? Stop. Yes, please say it. What are you feeling right now? Bye home, my love. Oh my god. What are you feeling? I'm feeling anxious. Anxious? No, you're feeling excited. I'm feeling excited, anxious, happy. Oh, she's typing. Bora! Que isso? Família. Vai no próximo. Vem, good. Ah, tudo. Olha, até o seu Nélio, o homem do olho bonito. O C tá no T? Não. Vocês apertaram o T pra quê? Volta, good. É good. Good. Good, volta. Que isso? Cachorro rebelde. Vai ficar de castigo, hein? Ai, que calor. Good. Good. Não pode. Você? Não. Esse é o elevador mais demorado de 2019. Feliz ano novo. Ai, quer acabar dirigindo, pô? Tem mais uma coisa pra trazer. O que é? Estamos aqui, vovó tá querendo um Doritinho. Mas é gostoso. Vovó Nelly também vai querer um Doritinho? Não.
Por que, vô? Você é fit? Vitória, você... Quero sossego. Clara, você está... Au! Olha o velhinho fit! Velhinho fit! Fit! Gente, muito fit, cara. Meu filho! Vovó aqui, ó, sanduritos! Vó, tá gostoso? Delícia. Vô, queria falar uma coisa pra você. Tá sem serviço. Parabéns, tá? Você é um velhinho muito fit. Tá bom? Fit espaçoso. Metros em direção à L amarela. Como não, pai? Vamos tirar. Uhul, chegamos! Tá bom, pai? Chegou no aeroporto e o Rudy está latindo. E aí a gente vai encontrar o grupo agora. Eu vou fazer o check-in, embarcar, passar na alfândega. Good! Tá virando bebê de novo? Tá virando bebê de novo? Olha, não responde. Eu, hein? Gazinha, meu Deus. Para consumista, começando aqui já. Ah, pra não perder a coisa. Não sei, mas eu vou pegar um pé. Eu vou pegar agora o cupom colorido que você gostou. Gente, então. Dá problema toda vez, né? Minha mãe tem um nome de solteira no documento, nome de casada no outro. Aí minha mãe chegou lá no guichê. Então, minha mãe foi lá tirar xerox e eu sempre que compro livro no aeroporto, são um dos melhores livros, então eu comprei esse, do Paulo Coelho. E agora, mamãe tirou xerox, mostra. Xerox feita, agora a gente tá indo lá ver a Claire's Kennel ir embora. Be like more anxious, but now I'm calm because I think everything went okay, so I'm fine. I think when like I get in the plane, I will be like I'm going to Disney, but now I'm fine. Okay. It's fair. Okay. O que você falou em inglês? Eu disse que eu estava muito feliz, que eu tô plena porque deu tudo certo, mas que eu acho que quando eu entrar no avião eu vou ficar tipo sentada assim. Tá, entrou no voo, deu tudo certo, estamos voltando para casa. E é isso. Vovô, vovó, tem. E mamãe, bebê. Tá no pé.